Ахватана лаза масаэль хир. Queridos irmãos, estamos iniciando mais uma fiaconata. E com essa saudação em árabe, estamos reunidos no santo lugar, onde Maria acolheu com fé o anúncio do arcanjo Gabriel. E por obra do Espírito Santo, concebeu o Filho de Deus. Aqui em Nazaré, Maria e José, unidos por um vínculo de amor, esponsal e virginal, colaboraram na educação de Jesus, que crescia em sabedoria, idade, graça diante de Deus e dos homens. Com ele, partilharemos a humilde vida de oração, de silêncio, de trabalho, na alegria e na dor. Na casa de Nazaré, escola do Evangelho, berço da igreja, teve início o reino de Deus, cuja edificação também nós somos chamados. Agora, com velas acesas, andemos à casa de Maria, rezando os mistérios gozosos, nos coloquemos na sua escola, para deixarmos introduzir na contemplação da beleza do rosto de Cristo, na experiência da profundidade do seu amor. نضع أنفسنا في مدرستها لتجعلنا نتعرف على تأمل جمال وجه يسوع وعلى تجربة اختبار عمق حبه. Vamos ouvir também essa saudação italiano e spagnolo. Fratelli carissimi, siamo riuniti in questo luogo santo dove Maria accolse con fede l'annunzio dell'angelo Gabriele e per opera dello Spirito Santo concepì il Figlio di Dio. Qui a Nazaret, Maria e Giuseppe, uniti da un vincolo di amore sponsale e virginale, collaborarono all'educazione di Gesù, che cresceva in sapienza, età e grazia davanti a Dio e agli uomini. Con lui qui condivisero un'umile vita di preghiera, di silenzio, di lavoro, nella gioia e nel dolore. Nella casa di Nazaret, scuola del Vangelo e culla della Chiesa, ebbe inizio il regno di Dio, alla cui edificazione siamo chiamati anche noi. Ora andiamo verso la casa di Maria, pregando i misteri gaudiosi del Rosario, ci mettiamo alla sua scuola, per lasciarci introdurre alla contemplazione della bellezza del volto di Gesù e all'esperienza della profondità del suo amore. Queridos hermanos y hermanas, estamos reunidos en este lugar santo donde María recibió con fe el anuncio del ángel Gabriel. Y por obra del Espíritu Santo concibió el Hijo de Dios. Aquí en Nazaret, María y José, unidos con Jesús, compartieron una humilde vida de oración, de silencio, de trabajo, en la alegría y el dolor. En la casa de Nazaret, escuela del Evangelio y cuna de la Iglesia, tuvo sus comienzos el reino de Dios, a cuya edificación hemos sido llamados también nosotros. Ahora vamos hacia la casa de María, orando los misterios gozosos del Rosario. Entremos en la escuela de María para dejarnos introducir en la contemplación de la belleza del rostro de Jesús y en la experiencia profunda de su amor. Ave Clemens. Con alegría cantemos Ave Clemens. Ave Pia, Ave Dulce Maria. Com alegria nós vamos receber a imagem da Virgem de Nazaré. Ave, ave, plena gracia, ó Maria. Ave Clemens, Ave Pia, Ave Dulce, ó Maria. É a Virgem de Nazaré que começa aqui. Começa para nós, cristãos, essa procissão das luzes, procissão das velas, dando a glória à Virgem Maria, que, por graça de Deus,
foi escolhida para ser a mãe do Salvador. Tornou o sacrário vivo de Deus no meio de nós. Ela que é a luz que irradia a glória de Deus como mãe do Salvador. E ela nos ensina a caminhar nos caminhos de Deus, nos caminhos da obediência, da fidelidade, do sim a Deus. Cantar essa música é dar louvor à Virgem, à Mãe do Salvador. É reconhecer ela como nossa mãe. Aqui em Nazaré começa toda esta graça para nós. Aqui na casa da família de Nazaré, nós aprendemos a caminhar a cada dia como família de Deus, como filhos amados de Deus. كي أم الخالق للكنيسة والخلائق لك أجمل السلام لك لك يا مريم Ave Clemens, Ave Pia, Ave Dulcis, oh Maria. É tanta graça quando nós aprendemos esta canção para exaltar e louvar a Mãe do Salvador. E hoje é o padre, o Frei Bruno Varriano, que vai estar na presidência dessa FEACOLAT. E juntos nós vamos caminhar rumo à casa de Maria, aprendendo com ela a viver as coisas do céu. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Il Signore nostro Gesù Cristo, che nel seno purissimo di Maria Vergine qui si è fatto nostro fratello e Redentore, sia con tutti voi. E con il tuo spirito. E con gioia che accogliamo tutti i pellegrini qui presenti, e oggi accogliamo con gioia i frati minori, i nostri confratelli della provincia di Calabria, Italia, accompagnati dal padre provinciale, padre Mario Chiarelli. Abuna, benvenuto. È molto bello vedere i confratelli nelle nostre preghiere. Perché? Perché i frati minori da 800 anni siamo qui come testimoni e custodi di questi santi luoghi. È buono che i fratelli che voi venite a trovare, i frati della custodia. Benvenuti. Salutiamo anche quelli che ci accompagnano per la TV Telepace d'Italia. Salutiamo anche quelli che ci accompagnano per la TV Laudato della Croazia e per la TV Tele Lumière del Libano. Ikhwati Ahawat Aladina, Yutabeuna, Shasha Tele Lumière mi Lubnan, Ahlambikom, Akinisha mi Bishara fi Anazira. Saudamos também los hermanos y hermanas que nos acompañan por la TV JN 19 del Perù, por la TV Cristo Visión di Colombia, por la TV María Visión de México e Sipica TV Argentina. Bienvenidos, queridos hermanos y hermanas, más una vez en la procesión de Nazaré, donde rezamos siempre por la paz en todo el mundo. Saudamos también los hermanos y hermanas que nos acompañan por la TV Canção Nova de Portugal e Brasil. Bem-vindos, queridos irmãos e irmãs, mais uma vez na nossa procissão luminosa, onde rezamos sempre pela paz em todo o mundo. Salutiamo anche quelli che ci accompagnano pela TV EWTM from States. Welcome, brothers and sisters, in this holy place. E per quelli che ci accompagnano pela TV EWTN Popolsko from Poland. Fratelli e sorelle, noi apriamo i nostri cuori e vogliamo anche, come la Vergine Santissima, aprire i nostri cuori all'abitazione dello Spirito, perché possa lo Spirito Santo di Dio fare abitazione in noi e anche noi dire il sì. Il sì di Maria ha cambiato le sorti dell'umanità, anche noi, se noi collaboriamo al progetto di Dio, cose meravigliose succederanno nelle nostre vite, ma soprattutto avremo la felicità, quella che vuole Dio per noi. Riconoscendo davanti al Signore che non sempre abbiamo camminato secondo la Sua volontà, rivolgiamoci al nostro Salvatore e chiediamo che la sua misericordia scenda su di noi peccatori. È a grazia e opportunità agora che nós temos também de pedirmos perdão, né, de todos os pecados e fraquezas que muitas vezes acontecem na nossa vida. Às vezes
O mal vai afligindo a nossa alma de tal forma. E a oportunidade que você tem agora de deixar que o sangue redentor de Jesus lava, purifica de todo mal, para que nosso coração, nossa vida fique na entrega ao Senhor como a Virgem pura, imaculada. Assim queremos viver também. Misericórdia de nós, Senhor. Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie. Miseriato nostri onnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Amen. Neste momento vamos ouvir as antífonas Mariana, e a primeira será feita na língua árabe. مثل الملاك جبرائيل الذي أعلن مجيء النعمة فلنصرخ معا نحو والدة الإله افرحي أياتها الممتلئة نعمة الرب معك. Vamos ouvir agora também na língua italiana esta grande antifona che esalta. Oggi è l'inizio della nostra salvezza. La rivelazione dà inizio alla nostra salvazione, rivelazione del mistero eterno. Figlio di Dio si torna figlio della Vergine, come Gabriele annuncia la visita della grazia. Con ella clamiamo, Teo Tocos, allegra, o cheia di grazia, il Signore sta contigo. Hoy se inicia nuestra salvación. La revelación del misterio eterno. El Hijo de Dios se hace Hijo de la Virgen, como Gabriel lo anunció cuando vino la gracia. Con él gritamos a la Teotocos, alégrate llena de gracia, el Señor está contigo. Vamos contemplar o primeiro mistério gozoso. O Filho de Deus no seio, a encarnação do Filho de Deus no seio puríssimo da Virgem Maria, aqui em Nazaré. Nel primo mistero gaudioso contempliamo l'incarnazione del Figlio di Dio nel seno purissimo di Maria Vergine, qui a Nazareth. En el primer misterio gozoso contemplamos la encarnación del Hijo de Dios en el seno purísimo de María Virgen aquí en Nazaret. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. Pão nosso, cada dia, dai-nos hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livre-nos do mal. Amém. Assalamu alaykum, ya Maryam, ya mumtali'atan na'ma ar-rabbu ma'aki, mubaraka anti fin-nisa, mubaraka thamrat batniki, ya Yesua. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alaykum, ya Maryam, ya mumtali'atan na'ma ar-rabbu ma'aki, mubaraka anti fin-nisa, mubaraka thamrat batniki, ya Yesua. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alaykum, ya Maryam, ya mumtali'atan na'ma ar-rabbu ma'aki,
مباركة أنت في النساء مباركة ثمرة بطنك يسوع يا سانتا ماريا مان دي ديوس رغاي بور نوس بيكادوريس agora na hora da nossa morte الآن وفي ساعة موتنا آمين. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت في النساء مباركة ثمرة بطنك يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alaiki, ya Maryam, ya mumtali'at an-na'ma, ar-Rabbu ma'aki. Mubaraka anti fin-nisa, mubaraka thamrat batniki, Yasua. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alaiki, ya Maryam, ya mumtali'at an-na'ma, ar-Rabbu ma'aki. مباركة أنت في النساء مباركة ثمرة بطنك يا يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alaiki, ya Maryam, ya mumtali'at an-na'ma, ar-Rabbu ma'aki. مباركة أنت في النساء مباركة ثمرة بطنك يا يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alaiki, ya Maryam, ya mumtali'at an-na'ma, ar-Rabbu ma'aki. مباركة أنت في النساء مباركة ثمرة بطنك يا يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alaiki, ya Maryam, ya mumtali'at an-na'ma, ar-Rabbu ma'aki. مباركة أنت في النساء مباركة ثمرة بطنك يا يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت في النساء مباركة ثمرة بطنك يا يسوع يا قديسة مريم مانج ديوس وغاي بور نوس بيكادوريس agora na hora da nossa morte الآن وفي ساعة موتنا آمين المجد للآب والابن والروح القدس كما era no princípio agora e sempre amém وإلى دهر الداهرين آمين Ave Maria السلام عليك Cantemos Iniciamos com Maria a caminhada Essa caminhada que nós vamos entrar, caminhar para a glória de Deus, para ser luz também que ilumina a nossa casa, a nossa família, luz para iluminar nossos irmãos, para iluminar nossos amigos, para iluminar aqueles que andam na treva. À medida que nós aprendemos a caminhar com Maria, nós caminhamos com Jesus, porque ela nos ensina a caminhar com Jesus. Ela é a portadora desta graça. A primeira que anda, que caminha com Jesus dentro de si, Ela quer nos ensinar a caminhar com Ele. Segundo mistério, contemplamos a visita de Maria à sua prima Isabel em Aincarem. Nel secondo mistero gaudioso, contempliamo la visita di Maria a sua cugina Elisabetta ad Aincarem. Nel secondo mistero gozoso, contemplamos la visita della Virgen Maria a sua prima Isabel en Aincarem. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Pão nosso di cada dia nos dai oggi, perdoai as nossas ofensas, assim come nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amém. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, agora e sempre. Amém. Dei secoli, dei secoli. Amém. Cantemos, louvemos, bendizemos a Deus. É uma oportunidade que Deus nos concede nesta procissão das luzes. Dissemos, recebemos esta luz e também iluminar o mundo com a luz do Cristo, irradiar nosso amor. Esta é a graça que Nossa Senhora nos ensina quando caminhamos com ela. O terceiro mistério gozoso, contemplamos o nascimento de Jesus Cristo na gruta de Belém. No terzo mistério gaudioso, contemplamos a nascita de Jesus a Betlemme. En el tercer misterio gozoso, contemplamos el nacimiento de Jesús en Belén. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Será contemplado em inglês esse mistério. Thy will be done on earth as it is in heaven. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. World without end. Amém. Adentrando já no, na Basílica da Anunciação, no seu pátio, veremos daqui a pouquinho diversas imagens de Nossa Senhora. É a procissão luminosa, procissão das velas, a procissão das luzes, né? Que irradia esta graça, que quer irradiar graça na sua casa. Esta luz de Cristo que precisa entrar na nossa casa, no nosso local de trabalho. E esta graça de Nazaré hoje que está sendo lançado ao mundo, indo ao mundo. Que riqueza para nós, para você que está nos assistindo, participando conosco. O quarto mistério gozoso, contemplamos a apresentação de Jesus no templo. Nel quarto mistero gaudioso, contempliamo la presentazione di Gesù al tempio. En el cuarto misterio contemplamos la presentación de Jesús en el templo. Será meditando agora em alemão. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnaden. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesu. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnaden. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesu. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnaden. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnaden. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnaden.
Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnaden. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnaden. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnaden. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnaden. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnaden. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Estamos aqui no pátio da entrada da Basílica. Ave Maria. E a grande alegria do nosso coração é contemplar. Né? Nos caminhos de Maria, nós estamos sempre caminhando no caminho de Jesus. É ela que nos mostra, nos aponta como mãe. É ela que nos ensina o que o Filho nos pede, que o Pai nos pede. Primeiro foi ela fazer a vontade de Deus. Depois ela foi ensinar Jesus a viver como família. E esta graça estamos aqui. No quinto mistério, contemplamos a perda e o reencontro de Jesus no templo entre os doutores da lei. Nel quinto mistero gaudioso, contempliamo la perdita ed il ritrovamento di Gesù tra i dottori della legge. En el quinto misterio de gozo contemplamos a Jesús perdido y hallado en el templo en medio de los doctores de la ley. Este misterio será contemplado también, será rezado por España. Padre nuestro que estás en el cielo, Español. Santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai nossas ofensas, como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. Deus te salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tu eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tu eres entre todas las mujeres e bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tu eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre. Amén. Amén. Prepariamos para entrar agora com este louvor, com este canto, aqui na Basílica de Nazaré. Aqui onde toda a graça, onde o Verbo se fez carne e habitou no meio de nós. Onde a Virgem de Nazaré disse a Deus, faça-se em mim segundo a sua vontade. Aqui é a casa de Jesus, de Maria e José. Aqui é a casa da família de Nazaré, onde está construída esta Basílica. Aqui Jesus andou, aqui Jesus brincou, aqui Jesus passeou, aqui Jesus viveu a sua vida. Com alegria cantemos, exaltando. Salve, Regina. Regina Celi. Salve, Rainha. Per misericordia, vita dulcedo. Et spes nostra salve, a te clamamus, exules fili Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o pia, Maria. Daqui a pouquinho nós estaremos contemplando a gruta do anúncio, onde o anjo anunciou a Maria. Você que nos assiste, você que está sintonizado conosco, que é a grande oportunidade. Aqui em Nazaré, tudo acontece. Acontece esta graça para nós, que o Salvador se torna fruto no ventre da Virgem Maria, se torna homem, e aquele maior habita e torna o Filho de Deus manifestado no meio de nós, o homem,
por meio do seio da Virgem Maria. E quando você entra aqui, você entra neste local santo, naquela gruta tão simples, onde que também era a casa de Maria, pouco acima, casa de Maria, José, casa de Nazaré, é a grande oportunidade de você também permitir que, assim como ela ficou cheia do Espírito Santo, tornou-se fecunda, que essa graça também entra na sua casa. Ali está, onde está o ícone, está o altar. Ali o Verbo se fez carne e habitou no meio de nós. Preghiamo per l'intenzione del Santo Padre, il Papa. Agora é o momento de oração. Você também pode colocar a sua. Você pode colocar a sua intenção, a sua necessidade agora. Você pode pedir a Deus hoje os milagres. Você necessita a cura, os prodígios de Deus. We pray for the Holy Father's intention. E depois nós rezaremos um Pai Nosso, uma Ave Maria, um Glória ao Pai, na intenção do Santo Padre, para recebermos também indulgências que a Igreja nos prescreve quando a gente está aqui, reza na intenção do Santo Padre. Você também que está aí. على نية الحبر الأعظم قداسة البابا فرانسيس ومن أجل إحلال السلام في العالم أجمع خصوصا هنا في الشرق الأوسط. Deus sempre nos dá a oportunidade de rezarmos e esperar que as graças emanadas do céu cheguem até nós, até a nossa casa, aqueles que estão doentes, aqueles que estão precisando para o nosso país, aqueles para aqueles que vivem guerra. Pater noster, quies in celi, santificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostro de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. Nós vamos ouvir agora o Evangelho. Dal Vangelo di San Giovanni. De São João. In principio era il Verbo. Il Verbo no princípio era Verbo. E o Verbo estava junto de Deus. Ele estava no princípio junto a Deus. Tudo foi feito por Ele. E sem Ele nada foi feito. Na vida, nele havia vida, e a vida era a luz dos homens. A luz resplandece nas trevas, e as trevas não a compreenderam. O Verbo era a verdadeira luz que vindo ao mundo e ilumina todo homem. Estava no mundo e o mundo foi feito por ele, e o mundo não o reconheceu. Veio para que o seu, mas os seus não o receberam. Mas todos aqueles que o receberam, aos que creem no seu nome, deu-lhe poder de se tornarem filhos de Deus, os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas sim de Deus. O Verbo se fez carne e habitou entre nós. Vimos a sua glória, a glória que é o Filho único, recebe do seu Pai, cheio de graça e de verdade. E noi vedemmo la sua gloria, gloria come di unigenito dal Padre, pieno di grazia e di verità. Vamos agradecer, louvar a Deus por mais essa fé acolata, por esse momento tão oportuno, tão cheio de graça e bênção para nós. É o momento agora que o Frei Bruno irá incensar ali a gruta, mostrando assim a exaltação do santo lugar, onde o anjo ali encontra com a Virgem Maria. Aqui inicia-se a nossa vida de cristão, a nossa vida em Deus, o tempo novo de Deus para nós. Aqui inicia-se o Novo Testamento, a última aliança de Deus com os homens, onde Deus nos dá o Redentor para morar no meio de nós. Ave Maria,
É muito bom, muito salutar, louvar, cantar, exultar de alegria, né? Por esse lugar tão simples, mas de um esplendor de glória de Deus. O Deus, nosso Deus, faz das coisas bem simples a glória. Mostra a sua glória na simplicidade. Exalta-se a simplicidade para mostrar a glória. A música já é exultante, né? Para mostrar assim esta alegria do coração daqueles que vivem esta oportunidade, esta graça. Que a luz desta fiacolata ilumina o seu lar, a sua casa, a sua família. Já agradecendo mesmo a você que está sintonizado pela TV Canção Nova. É a Canção Nova, Central Media Center da Terra Santa, levando a Terra Santa até você, né? Queremos agradecer a Deus hoje pela campanha deste mês da Canção Nova, por tudo que nós alcançamos. Que maravilha! Como foi graciosa, como Deus nos socorreu através de você, que nos ajuda aqui a manter no canal, este canal no ar. Obrigado a você, Deus lhe pague, Deus multiplique aquilo que você ajudou a Canção Nova nesse mês, né, com a sua ajuda financeira, para que a gente pudesse. Temos esta oportunidade de levar mais uma fricolata a você e para as outras pessoas tão necessitadas. Deus lhe pague, Deus abençoe. Angelus Domini, hic nuntiavit Mariae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Et ancilla Domini. Eis aqui a serva do Senhor. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Et verbum, hic caro factum est. O Verbo se fez carne e habitou no meio de nós. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ora pro nobis sancta Dei genitris, ut iniciamur promissionibus Christi. Oremus. Gratiam tuam quesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunciante, Christi fili tui incarnationi coniovimus, per passionem meius et crucem, a te resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Domino nostro. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Requiem in aeternam, dona eis Domine. Et lux perpetua lucet eis. Requiescant in pace. Amen. Preparemos agora para recebermos a bênção, selando em nós mais essa fiacolata. Esta noite de graça e bênção que Deus envia dos céus a sua ajuda a cada um de nós. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo.
per intercessione in Beate Marie Virginis, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Ite in pace. Deo gratias. È la canzone nuova. Levando a te a você, è la Central Media, la Terra Santa. Central Media levando você a Terra Santa até você, né? É a grande graça, é a oportunidade de estarmos juntos todos os sábados, né, com esta possessão das luzes, né, para que assim também nosso país, nossa casa, nossa família, aquelas pessoas que a gente deseja que sejam iluminadas pela luz de Cristo. Que passa da Virgem Maria até nós, mostrando qual é o caminho a seguir. Ela nos ensina a caminhar, a irmos no caminho da família de Deus, como viver a família de Deus, como ser família de Deus. Nossa Senhora está sempre nos ensinando. Ela nos educa, nos forma, nos capacita. Esta graça nós estamos recebendo do céu. Até a próxima. E nós estamos encerrando mais esta Feira Colata, deixando você esse gostinho de estar aqui no nesta Basílica da Anunciação. Encerrando mais esta noite da Procissão das Luzes. Até a próxima. Fica com Deus. Sou o Padre Wagner da Cidade de Canção Nova aqui com você. Mais uma noite nesta graça e bênção de Deus para nós. Assalam, assalam, aleiki, Mariam. Assalam, assalam, aleiki, Mariam. Madre di Dio, ti chiamiam, Regina. Pace veniamo a te, nel tuo grembo lui abitò, si fece carne nel mondo. Ave, ave, ave Maria, ave, ave. Christian Media Center tem a missão de levar ao mundo a mensagem da Terra Santa, a terra do Quinto Evangelho. Transmissões, reportagens, notícias, documentários, atualidade da Igreja e da vida cotidiana dos cristãos da Terra Santa. Você pode nos ajudar nesta missão, fazer conhecer e difundir a mensagem da Terra Santa. Ajude-nos! Visite o nosso site.